Começamos! Olha só, né? Que legal. Agora deve ser o quê? 18 e? 19 horas e 12 minutos. Foi uma tarde de muita chuva, uma tarde onde nós tivemos hoje uma tormenta, né, na verdade, que se abateu aqui sobre Tramandaí, Imbéia, região inteira. Você que acompanha as nossas câmeras lá no site tendencianoticias.com, viu lá que realmente, né, foi muita chuva. Hoje à tarde também teve a inauguração de uma unidade de saúde aqui no, na Mário Totem, em Tramandaí, onde esteve presente o senador Luiz Carlos Raisin, do PP, que veio para inaugurar esta, que segundo nos disse aí uns dias atrás o secretário de saúde, Luciano Salchow, vai ser uma unidade de referência do Covid. E nós vamos trazer ele e o Vitor Ilha para bater um papo sobre isso. Agora, esta semana ainda não foi possível, hoje, não é? Mas vai ser esta semana que eles vão estar conosco para falar sobre esta inauguração muito importante de hoje à tarde, lá na Mário Tota. Então, mais uma unidade de saúde inaugurada. Estava lá parado esse posto há muito tempo, né? A obra foi parada, foi abandonada. Nós estivemos lá fazendo uma reportagem no ano passado sobre a retomada, né, da obra. E agora ficou pronta e foi inaugurada hoje pelo prefeito Gauto e com a presença do senador Luiz Carlos Reis, do PP. Dito isso, vamos falando ainda de mais e mais e mais e cada vez mais vezes do Covid-19. O mapa de distanciamento que você vai ver aqui agora, né? O distanciamento tem esta semana 17 regiões no mapa de distanciamento, com bandeira vermelha, e as regiões de Bagé, Cachoeira do Sul, Pelotas, Caxias ficaram com bandeira laranja. Casos confirmados atualizados hoje são 536.746 casos no Rio Grande do Sul, estão confirmados para Covid-19. Destes, 512.240 foram recuperados e nós temos 10.542 mortos. Nós estamos falando de 10.542 gaúchos que perderam as suas vidas. No painel de vacinação atualizado hoje às 11 horas, né, idosos, aqui o caso, né, dos recebidos, né, que contemplaram na primeira e na segunda dose da vacina, né, foram 511.200 distribuídos em todo o Rio Grande, referente à primeira dose. São 282.180 e foram aplicados até agora 109.579 doses da vacina no Rio Grande do Sul. Posso repetir o número? 109.579. Vamos combinar que não faz cócegas no problema, mas, né, já está sendo ministrado o remédio nas pessoas. Números do coronavírus, do coronavírus para Tramandaí. Tramandaí atualizados ontem, confirmados 2.438, recuperados 1.797, hospitalizados 3, óbitos 62. Os números para o Imbé atualizados também no dia de ontem são 1.408 recuperados, 1.408 ao todo, recuperados 1.335, óbitos 43, hospitalizados são 3 cidadãos do Imbé que estão hospitalizados, vítimas aí do coronavírus. E tem mais um problema para você que ainda está achando, alguns insanamente, que não há problema. A nova variação do coronavírus já está no Rio Grande do Sul. Já foi aqui detectado esta variação mais transmissível, mais possante do vírus. Ele é mais infeccioso, não é, do que esse que nós temos aí agora. A vacina, todas elas, os laboratórios dizem, funcionam para as duas variantes. E funcionam bem. Mas enquanto não estamos todos imunizados, temos que seguir assim, nos cuidando, controlando muito tudo isto, porque afinal de contas o vírus está aí. Hoje o dia foi de sol com muitas nuvens e pancadas de chuva. À tarde e à noite ainda terão essas pancadas. A máxima foi de 29, a mínima será de 22, e no momento aqui no nosso estúdio são 25 graus. Agora há pouco nós tivemos duas pancadas muito fortes de chuva e uma
realmente uma tempestade agora à tarde, né? Que, claro, quem está aqui na região sabe, foi isso aí, né? À tarde, aquela pancada forte, aquela tormenta fortíssima ali por volta das 16h30. Na sexta-feira, com algumas nuvens, ainda chove, né? Rápido durante o dia e também à noite. A máxima na sexta será de 27 e a mínima será de 22. Para amanhã, nós teremos sol com muitas nuvens durante o dia e também vamos ter pancadas de chuva e nuvens, né? Vai ficar um pouco parcialmente nublado e a qualquer momento chove, né? A qualquer hora. Máxima amanhã será de 25, a mínima será de 21. E aí eu tinha dado a sexta na frente aqui, vamos repetir que a sexta-feira terá algumas nuvens com chuva rápida durante o dia e também à noite e que a máxima será de 27 e a mínima será de 22 graus. É isso que acontece aqui no Litoral Norte, que está acontecendo no nosso litoral, né? Mais notícias, você aqui da nossa região e também as notícias em geral do mundo, do país, você encontra lá no tendencianoticias.com. Vamos de novo? Tendencianoticias.com. Vai ali no Face, tem um linkzinho que leva até o nosso site e lá você encontra as câmeras que estão lá à sua disposição para você dar um dia. Vai lá, dá play, abre outra janela, você fecha aquela janela, volta no play e vai abrir as imagens da Avenida Fernandes Bastos e também na janela de baixo com os mesmos procedimentos. Vai lá, dá play, a janelinha vai abrir e você fecha. Vai lá e dá play novamente e vai mostrar a ponte que liga Tramandaí ao município de Imbé. Belíssima! Você pode ir lá assistir e ver também, inclusive na hora das monções, dos temporais, né? A gente pôde lá assistir por ali para ver a chegada da chuva e a ida embora do temporal também. Vamos agradecendo aos nossos patrocinadores, a WebSul, que há 20 anos está aí fazendo o melhor em matéria de tecnologia, da informação e das comunicações por nós, por nossas empresas, a WebSul Telecom. A Sindapa, que também torna segura a empresa e a casa. Você trabalha com segurança, vai para sua casa também com excelência em segurança. A Sindapa Tramandaí e Imbé. Também a Sopatas, que busca o seu pet e depois devolve ele cheiroso com a unha cortada. É só você entrar em contato com a Sopatas que a Tiamari vai lá buscar ele. Júlio Zer, cabeleireiro, para dar uma melhorada no visu. E aí também o Valdecir e a Profimac na Dr. Flores em Porto Alegre com manutenção das suas lentes fotográficas. Todos esses e as informações sobre eles também estão lá no Tendência Litoral, tendencianoticiaslitoral.com. Está lá, você vai ali no. Você vai no Facebook, vai no Face, tem lá o linkzinho que leva até o site, onde você tem todas essas informações. A gente volta quando for sexta-feira, aí na faixa das 18 horas. Beijo e até lá!